estreia de Maria Cerqueira Gomes a Sol é Tua Cara Não Me Estranha, da TVI, aconteceu este domingo, 19 de maio, e as comparações a Cristina Ferreira foram inevitáveis. Além da mudança de apresentadora, o regresso do programa da Estação de Calos de Baixo contou com um painel de jurados e um cenário completamente renovado. Alterações estas, que não agradaram a uma parte dos telespectadores. Através do Twitter, e durante a exibição do programa, foram várias as críticas à apresentadora das manhãs da TVI. A tua cara não me estranha sem o típico júri, sem Gosha e sem Cristina. Quem é a mulher que está a apresentar o A Tua Cara Não Me Estranha? Saudades das duas primeiras edições do A Tua Cara Não Me Estranha. Esta é uma treta. A Tua Cara Não Me Estranha não é a mesma coisa sem a Cristina. Esta nova temporada está a dar-me sono. Está um pouco sem sal e a Maria a apresentar A Tua Cara Não Me Estranha? É uma merda. São alguns dos comentários que se podem ler na rede social. No entanto, se através do Twitter as críticas são predominantes, a página oficial de Instagram de Maria Cerqueira Gomes conta com vários elogios e nem Pedro Teixeira, amigo de Cristina Ferreira, perdeu a oportunidade de elogiar a estreia do rosto da TVI. Perfeito, escreveu o namorado de Sara Matos. Contigo percebemos que não é preciso peixeirada para apresentar um programa de maneira magnífica. Estás ao máximo, super moderna e profissional. Estou a adorar. Portugal está rendido. Lê-se. Entre os elogios há ainda quem faça um apontamento à roupa da apresentadora. Gosto de tudo. Linda. Mas quem teve a ideia dos calções? Acho que a cor é linda e o casaco é top, mas os calções de ciclista não. Esses calções de licra são horríveis. Quanto ao restante, parabéns. Está fantásticas. Aconselham telespectadores. Just